Você foi muito bem nesse fim de semana. Foi incrível ver você no pódio. Recebemos convites para novos eventos históricos. Você pode escolher se quer participar deles ou não até o término da semana. Olá mais uma vez, obrigado por se juntar a nós em um dos poucos eventos neste ano que não vai afetar o Campeonato Mundial. Podemos relaxar um pouco mais e curtir toda a ação desses carros históricos maravilhosos. Thank you.
Muito bem, recebemos as novas peças que vieram da fábrica e vamos instalá-las no carro para o primeiro treino livre. O magnífico circuito internacional do Bahrein, majestosamente situado no deserto, a apenas 30 quilômetros da capital Manamá. Bem-vindos ao Grande Prêmio do Bahrein, onde o treino livre está prestes a começar. Anthony Davidson está comigo para acompanhar vocês no treino livre de hoje. Obrigado por estar aqui. Diga, onde acha que devemos concentrar a atenção hoje? Acho que precisamos olhar todos os carros e ver até onde eles conseguem levar cada jogo de pneus. Embora todos experimentem acertos e cargas de combustível diferentes, se prestarmos bastante atenção, com certeza perceberemos tendências para cada composto de pneu, o que vai nos dar uma ideia geral de quanto tempo os pilotos vão conseguir estender cada perna na corrida. Conversei com o Chris sobre as peças novas. Felizmente, elas se integraram bem ao carro. Com sorte, você vai sentir a melhora? Então experimente. Vamos fazer algumas voltas.
aconteceu. Avise que está bem. Foi um treino interessante. Vamos lembrar os três primeiros que são... Bottas, Vettel e Lewis Hamilton. E com isso terminamos um treino interessante. Vamos torcer para ver mais emoção durante o fim de semana. Foi um acidente bem feio. E fico feliz em saber que você está bem. O carro sofreu muitos danos, mas acho que conseguiremos deixá-lo em condições até a próxima sessão. Ok, a pista está verde. Faça algumas voltas para aumentar a temperatura dos pneus. Vai lá, senta a pista.
coloca você no topo do grid. Está bem? Motor desligado. Motor desligado.
Vamos dar uma olhada rápida na classificação ao final da sessão. Esses são os três primeiros: Ricardo, Bottas e Max Verstappen. Veremos como as equipes irão aproveitar os tempos desse treino para trabalhar durante o fim de semana. Voltaremos logo com muito mais ação da Fórmula 1.
Agora que todos os carros cruzaram a linha de chegada, confira de novo os três primeiros. Alves, Ricardo e Sebastian Vettel. O treino acabou. Nos veremos em breve. Os carros estão prontos. Os pilotos estão prontos. Esperamos que você também esteja pronto para a sessão de classificação aqui do Bahrein. Quanto à corrida, acho que muita gente provavelmente mencionará a curva 1. É uma curva difícil de fazer quando se está rodeado de outros carros, mas não se ganha ou perde a corrida ali. É preciso pilotar com inteligência, avançar e esperar que seus adversários fiquem enrolados. O grid está montado para a corrida de amanhã, mas antes de terminarmos, vamos lembrar os três primeiros: Alves, Vettel e Valtteri Bottas. A classificação está terminada, só falta a corrida em si. Transmitiremos o Grande Prêmio ao vivo amanhã. Não perca! Dia bom hoje. Gostaria de sua opinião sobre isso. É sempre bom se qualificar na frente, não é? Você não passou muito tempo treinando. Está preservando seu carro para o grande evento?
Obrigada pelo seu tempo. Certo. Dá para dizer que tivemos uma boa classificação. Vamos para a pista com boas chances.